na presença do mais querido Rafa Costa e o Rafael de Xará. O Rafa Costa pede a bênção de Deus. Também peço a bênção divina na cobrança do Rafa Costa pro Rafael. Ricardinho, essa de joelho. Vai ter que entrar. Essa vai ter que entrar, Marcel. Ricardinho de joelho. Pois vai é. Entrar sim, vai entrar vai sim. Você vai gritar o gol. Fazer a cobrança, a equipe alvinegra. O Rafa Costa vai pra bola. Abençoa, meu. Na Série B do Campeonato Brasileiro, Rafa Costa, com a bênção de Deus, vai ser autorizado. Autoriza o árbitro goiano da FIFA. Rafa Costa vai para fazer a cobrança. Autorizado, correu, bateu, entrou! Abençoado por Deus, faz o gol que dá esperança à torcida alvinegra de permanência da Série B. Rafa Costa, pra minha alegria, pra nossa alegria, valeu, Luiz Guilherme! Valeu, Jota! Cobrança com tranquilidade, categoria do camisa 9, Rafael Costa. Ele correu, bateu no lado direito do goleiro Rafael, que caiu pra esquerda, estufando a rede, assanhando e deixando a torcida alvinegra na maior felicidade agora. Ceará. Tem o Rafael Costa, camisa 9. Macaé. Tem 0.